Bom dia, família goiana aí de casa. Estamos aqui na Seminovos Localiza da Nova Suíça para trazer para vocês mais ofertas imperdíveis, ou melhor, as melhores ofertas do mercado. Pensou em grandes marcas e ofertas imperdíveis? Pensou Seminovos Localiza. Novo Uno Vivace, modelo 2013, completaço, por apenas R$ 25.990. Isso mesmo, uma super oferta. Uno Vivace, modelo 2013, R$ 25.990. Corre aqui para o Seminovos Localiza ou ligue agora. 0800-200-2000. 0800-200-2000. Seminovos Localiza, uma opção mais inteligente para você. Preste atenção em mais uma mega oferta. Gol G5, modelo 2013. Pintura metálica, som de brinde, PVA total grátis. Apenas R$ 26.490, isso mesmo. R$ 26.490, um Gol G5, modelo 2013, completo. Corre aqui para o Seminovos Localiza, que é a certeza do melhor negócio do Brasil. Seminovos Localiza, uma opção mais inteligente para você e para o seu bolso. Pega papel e caneta e anota mais essa. Super oferta! Focus Hatch, modelo GLX 2012, R$ 38.790. Você ouviu certo, hein? Focus GLX Hatch, modelo 2012, por apenas R$ 38.790. Corre aqui para Seminovos Localiza! Seminovos Localiza, uma opção mais inteligente para você. Grandes marcas, ofertas imperdíveis, é só aqui na Seminovos Localiza. Fiat Ideia, modelo 2012 com airbag e ABS, promoção inacreditável, apenas R$ 34.290. Ideia, modelo 2012 com airbag e ABS 1.4 Attractive, por esse preço você não vai encontrar por aí, com a qualidade de procedência da Seminovos Localiza. Corra aqui para a Seminovos Localiza e faça o melhor negócio do Brasil. Viabilizamos a troca do seu usado e entrada facilitada em até 10 vezes sem juros nos cartões Visa ou Master. Venha para a Seminovos Localiza. Facilidade e o melhor negócio do Brasil está aqui. Ligue agora. 0800-200-2000. 0800-200-2000. Seminovos Localiza, uma opção mais inteligente para você. Se você almeja um carro espaçoso que acomode você e toda a sua família, aqui na Seminovos Localiza tem um seminovo de verdade que vai atender todas as suas necessidades. Doblô, modelo 2013, 7 lugares com airbag e ABS, não dá para acreditar, hein? Apenas R$ 46.990, apenas uma unidade por apenas R$ 46.990. Corra aqui para Seminovos Localiza da Nova Suíça e faça o melhor negócio da sua vida. Seminovos Localiza, uma opção mais inteligente para você. Preste atenção nessa última oferta de sábado. Renault Duster, modelo 2013, 1.6 Dynamique, completaça. Você não vai acreditar, hein? Apenas R$ 48.490, é isso mesmo. R$ 48.490. Venha para o feirão de oportunidades da Seminovos Localiza. É a oportunidade de você adquirir um seminovo de verdade, com qualidade e procedência de quem mais entende de seminovo no mercado. Estamos aqui de braços abertos para esperar você e toda a sua família. Venha para a Seminovos Localiza da Nova Suíça. Seminovos Localiza, a certeza do melhor negócio.